Segunda coisa que a galera mais erra, né? O segundo maior erro é justamente usar uma matéria-prima ruim, mano. Por exemplo, o violão do Morfini, eu vou colocar em comparação aqui com o Contag. E o que eu quero dizer com matéria-prima ruim, rapaziada? Justamente a matéria-prima ruim é você usar instrumentos de baixa qualidade, de baixa fidelidade. Eu vou mostrar aqui pra vocês um violão. Vou abrir aqui o Morfini, que é um plugin nativo da FL Studio. Eu venho aqui na seção de strings e eu coloco aqui acoustic guitar. E eu vou bolar uma melodia aleatória aqui, beleza? Isso aqui é um violão, beleza? Acoustic guitar é violão em inglês. Primeiro, eu vou fazer a melodia com esse violão que eu considero de baixa qualidade, ou seja, uma matéria-prima de baixa qualidade, e muita gente usa esses instrumentos com baixa qualidade. Depois eu vou mostrar a mesma melodia numa parada, num instrumento, num programinha em alta qualidade. Tá uma melodia condizente, vamos dizer assim, mas você vê que não tá tão da hora. O timbre tá meio não realista, tá ligado? Não parece um violão essa zorra, tá ligado? Então isso é um timbre que eu considero de baixa qualidade, mano. Timbre, para quem não sabe, cada instrumento tem um timbre específico. Então, o violão, o que justamente é timbre, né? Timbre é a característica sonora de um instrumento. Então, o violão, ele tem uma característica sonora diferente de, por exemplo, um trompete ou um violino. Você ouve, os sons são diferentes. Eles podem tocar as mesmas notas, mas são sons diferentes. O que que a gente usa para diferenciar, né? Qual o termo que a gente usar? Beleza. Esse timbre aqui é diferente desse timbre aqui. Então, por exemplo, o violão tem o timbre do violão. E a guitarra tem o timbre da guitarra, assim como o timbre da voz daquela pessoa é diferente da voz da outra. Cada pessoa também tem seu timbre de voz, então timbre é basicamente a característica sonora. E quando eu me refiro a isso, sabe que eu tô me referindo a basicamente instrumentos, tá ligado? Pega a visão, eu vou dar um Ctrl-C aqui, ó, e vou dar um Ctrl-V, só pra vocês terem noção, ó. Primeiro, essa foi a primeira que a gente fez. Ó, vou mostrar primeiro a ruim, depois eu vou mostrar a boa. Não mudei nota nenhuma, beleza? Se liga. Agora a diferença de para um violão realista. Então você vê que tá. Pô, é uma diferença absurda, mano, tá ligado? Parece que realmente tem alguém tocando, mano. E aí o que é que acontece? Quando você coloca um timbre foda, mano, como é esse aí, realista, a galera curte, mano, quando ouve uma parada assim, tá ligado? Porque realmente parece que tem alguém tocando. Diferente dessa bosta aqui, ó. Tá ligado? Ó, sem profundidade, sem a parada reta. Tipo, todas as notas são iguais, tá ligado? Olha só como fica realista. Fechou, rapaziada?